Pega aí, fez um grande. Pera aí. Cuidado aí, ei, ei. Tiago, está um grande atrás, cuidado. Espera aí, cuidado. Estava-te da frente. Isso. Deixa a vir aqui em baixo, se calhar. Ou daqui, assim. Está em cima do pneu. Vai. Vai. Põe para aquele lado, então. Espera aí. Sobe aí. Vamos lá embaixo, desliga. Hã? Então, mas ela ia, pá. Ela aqui acostuma um bocadinho. Não vai. Vamos lá embaixo. Ou senão tomamos daqui, ó. Este largo daqui. Cuidado aqui que vai dar o suor. Quase ir para baixo e começámos lá de baixo, certinho. Chega-se com o calhau.
alto, alto.